Já avisei que vai dar merda isso. Flawless victory. Round 2, fight. Corre! Vai morrer fora do show! Se fodeu! Ele vai morrer! Achou que eu tava brincando? Win. Fatality. Não! 2000 anos depois. And one fight. Flawless victory. Round 2. Fight. Fora do show! Fatality. Todo mundo morreu. Acabou. Fight. Se fodeu. Flawless victory. Round 2. Vai morrer. E quem disse isso é quem Fatality. Todo mundo morreu. Acabou.